Antes das cravadas, as análises certeiras para o Fc 305. Deixe-me passar a promoção da Steak.com para quem for fazer uma fezinha, quem for apostar ter a chance de dobrar as odds. Para começar, entra lá na Steak.com, clica no botão Registrar-se. E bota o código promocional, código opcional, sexto round, tudo junto. A promoção dessa vez é a seguinte. E vale só pro Sky Adesanya, que é atleta da Stake. Se você já ia apostar nele, qualquer aposta no nigeriano de 50 reais mínimo a 500 reais de ganho máximo, dobra as suas odds caso o nigeriano nocauteie ou finalize nos dois primeiros rounds. Lembrando que não é dinheiro garantido. Se você participar e ele perder para o Dricos Duplessis, você perde tudo. E se o Adesanya vencer de qualquer outra forma que na nocaute ou finalização nos dois primeiros rounds, você leva as odds normais. Não esquece que, por segurança, para sacar, você precisa ter pelo menos um desses três documentos. CNH, carteira de motorista em vigor, ou passaporte válido em vigor, ou... Uma carteira de identidade emitida nos últimos 10 anos. Se tiver qualquer outro documento que não esse, não participe. Como sempre, aposta em vitória é simples, não vale adicionar método ou botar em múltipla. Também precisa ser a primeira e única aposta nessa luta. O link para promoção com a boleta de apostas e todos os detalhes extras, né, para você não fazer nada errado, tá na descrição e no comentário fixado. Beleza? Vamos para Perguntas Duras. Saudações, está no ar o Perguntas Duras, a revisão final do seu card numerado do UFC. O pay per view, os cards grandes. E tem aqui em minha companhia ele, Gilbert Burns, o Durinho. Um verdadeiro pé de coelho, né? Verdade, seja dita, Durinho. No UFC 304, gabaritou. Acertou todos os palpites e não só os fáceis, não. Tom Astro e tal. Foi o único no Brasil que eu ouvi dizendo que Belal Mohamed seria campeão mundial. Então, dê a crédito a quem merece, Durinho. Impressionante, né? Nós que temos muita experiência dentro do octógono. Temos uma visão diferenciada. Não é que nesses palpiteiros de internet, Coutinho, Laerte, Viana, é só a gente mesmo aqui que, que, que olha em Durinha. Acertou tudo, cara. Caraca, isso daí. Até, até eu me surpreendi que o Belal Mohamed acreditava, ainda falei que se ele lutar daquele jeito, era o jeito para ganhar. É, lutou bem pra caramba, lutou. Tirou, tirou o Liuedate é pra nada, né, cara? Lutou bem mesmo, conseguiu colocar. Eu... Você assistiu bem a luta ali? Você fica de olho? Como é que você assiste na boa ali? Porque eu tava de olho na luta ali. E no quarto round, acabou a luta no quarto round. Você viu quando o coach do Leo Rebs entrou e falou... Ô, oh, o que, que você tá fazendo, Leon? tem que eu entre lá e lute no seu lugar? Aí o cara cala a boca. Tipo, já, já tava um clima que, tipo... Já tava um clima de já era, já perdemos e não teve nem... E a gente sabe que já teve momentos é, que lembra quando o Poitin tava perdendo? Ah, cara, não tô lembrando pra quem foi. Daí o Adesana. Glovão foi pro Adressan, talvez. Luta, foi a primeira luta que o Glovão foi lá, meu irmão, tem que ganhar. É esse round, ele é o campeão. Lembra? E isso mudou, a gente vê a diferença de frustração do atleta e dos corners como um corner... Que tem um bom autocontrole, tem uma boa conexão com o com, com lutador, pode fazer no, no quarto round ali, que bizarro, né? É verdade. Durinho, a gente tem agora o UFC 305 direto de Puff na Austrália no próximo sábado e lutas muito importantes, inclusive a primeira que eu queria te perguntar é da sua categoria categoria até 77 quilos. A gente tem o retorno do Li Gliang. Li Gliang já está. É, já com 36 anos, ficou dois anos parado, teve uma porrada de lesão, parece que até na coluna o cara é, teve complicação, mas é duro. Já nocauteou Santiago Ponzi já nocauteou Eliseu Capoeira, é, venceu venceu lutas assim. É, interessante no local show, o rei do Kung Fu, o Mu Muslim Salihov, mas vai pegar um brasileiro, o Carlos Pratt, que tem centenas de lutas de Muay Thai da Fighting Edge. Chegou no Contender Series com um nocaute brutal. Dois nocautes brutais já dentro do UFC. E tá enchendo os olhos, assim. Toda vez que o Carlos Prates entra, a gente fica assim... Cara, de onde saiu esse bicho aí? Você conhece muito bem a categoria. Ele é mais do Muay Thai, tem boa defesa de quedas. Você gosta do Carlos Prats te impressiona o que viu até agora. E como você vê se encaixe aí com o Ligi Gliang? Cara, gosto do Carlos Prat, sim. Foi legal que a gente teve ele lá no podcast, no, no show Me the Money. Ele veio, foi irado. A gente falou do cigarrinho que o bichão fuma. Aí ele contou a história de como ele começou a fumar e tal. Que morou na Tailândia cinco anos e voltou. E pediu para na Austrália, que tem uma, uma filha dele lá, de quando ele morou na, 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 na Tailândia. Então a luta foi dada. Eu conheço, eu a, não conhecia o Carlos Prades antes, eu vi ele no contender, eu vi os nocautes dele no UFC também, é um cara duríssimo. E eu já treinei muito com o Li Liang o Li naquele camp que eu tava fazendo pro, pro Kamsai, ele ficou aqui, ele ficou aqui uns oito meses. Ele saiu daqui com a lesão na coluna. E daí foi ter cirurgia, foram, foi um procedimento bem longo pro Bichão voltar a lutar. E cara, essa luta aí eu acho que o Carlos Pradi ganha essa luta, só que tem um porém, porque o Lydie Liang tem vezes que ele entra no octagon e ele tá, meu irmão, voando. Tem vezes, A vez que ele ganhou do Eliseu, como você falou, a vez que ele ganhou do, do Ponzi Nib, do, do Salikov, foram essas vezes que meu irmão estava tão rápido, o volume de gol, ele tem uma velocidade... O problema é que ele não é consistente nisso. Tem vezes que ele entra e luta pra caramba, e tem vezes que ele entra e não luta tanto. E se eu não me engano, a luta dele foi contra o Daniel Rodrigues. O Dan é, Rodrigues. E ele ganhou essa luta. Essa luta roubaram o Lee de Liang ali. Foi garfado, mas garfado mesmo. Foi, é, foi bem garfado, assim. Eu acho que ele ganhou. Então, vamos ver. Eu acho que esse tempo longe do. Com lesão longe, assim, às vezes te dá uma vontade de voltar. Às vezes você já volta meio morno, mas às vezes te dá essa vontade de voltar. Se o Lidl entrar 100% voando, a luta fica mais chata do Carlos Prates, porque você vê que o Carlos Prates é um sniper. Quando o cara é sniper, o, o, o Renato não é um cara que vai lançar muito golpe, ele vai querer destravar ele bem, ele controla bem a distância, ele vai fazendo separar e joga os golpes. Ele não joga muito golpe, só que ele é certeiro quando ele joga. Daí que veio o porém pra mim, que eu, eu acho que o Carlos Prat ganha sim, mas eu acho que pode ficar uma luta muito difícil se o Lidyan tiver 100% velocidade. O bicho tem um, um footwork bom, não, ele tem gás pra caramba, ele, a luta não vai ter grappling, o Carlos Prat não vai tentar botar pra baixo, o Lidliani não tenta botar pra baixo também. Então vai ser uma luta em pé. Vai ser um sniper contra um cara que tem mais volume e é um cara chato movimentando. Então pode ser que o Li Liang sentiu uma mão dura, a mão pesada, já sabe que não vai trocar, vai ficar tocando, tocando, saindo, movimentando. Pode ser que fique uma luta mais chata. Então é uma luta que eu tô muito assim, dependendo qual de Lid que vai estar. Tá. Mas mesmo assim, eu acho que o Li Liang toma muito golpe futuramente ali no decorrer da luta ali talvez não no começo mas no segundo terceiro round o Carlos Prat acerte uma mão no botãozinho certo ali e faça um estrago ali mas eu acho acho que o lugar mais salvo de eu falar essa luta aí é Carlos Prat, vitória por decisão é já é um ponto de vista diferente o André no podcast que é, tá sempre lá na Fightnet também acha que o Carlos Pratt vai matar o Lee Gliang e aí depende, né? De como o cara vai voltar, tem a idade, né? A última luta dele tinha 33, ele vai voltar com 36 agora, então é, é, é bastante tempo, né? Considerável. É, mas uma luta muito interessante e moral para o brasileiro, né? Quem tem moral. duas lutas dentro do UFC e já tá no card principal de um pay-per-view. Não mandou bem demais, isso, é. moleque. Eles estão fazendo uma parada muito, muito maneira, a galera da Fight Nets inteira ali. Eu acho que eles têm um programa legal de treino. Mas acho que o mais legal também é que eles já estão fazendo, pedindo as lutas certas, quando ganham, pô, pulando em oportunidades corretas. Eles estão fazendo um trabalho excelente aí, o pessoal da FAT Nerd. É, são nerds mesmo, Durinho. Queria saber aqui a sua opinião sobre. É, você conhece né? o seu ex-rival, o Dan Hooker, contra o Matheus Ganrou. Quando você enfrentou o Dan Hooker? A, a, a luta como é como é que foi para derrubar o Dan Hooker? O que que você treinou naquela época? Você achou ele difícil de botar para baixo, de manter no chão, de se aproximar dele também, né? Que ele tem uma boa movimentação. E o Matheus Garou não tem não tem nenhum segredo, né? Ele vai se jogar nas pernas ali que nem um maluco. Ele se considera o melhor wrestler da categoria dos leves, né? É, inclusive se considera superior ao Islam Hachev e ele vai se jogar nas pernas, botar para baixo, tentar manter no chão e pegar. O Dan Hooker é um cara com boa defesa de queda para impedir isso, manter a luta em pé e, e, e bater duro? Ou você acha que ele não segura o, o polonês? Cara, o Dan Hooker é um cara que controla a distância muito bem. Ele é um cara chato de lutar, ele tem um joelho que sobe, meu irmão. Ele é, ele é bem alto pra categoria, assim, ele é forte também, não parece que é um... Tem uma leve impressão que ele é um cara magrelo, mas ele não é, ele é um cara cheio de quina, mano. Ele é forte, ele é chato eu acho que o Mateus Gamrot tem tudo para ganhar essa luta ali só que irmão, se o joelho do Dan Hooker subir subisse moleque vai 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 cair mal ali a única eu vejo o Dan Hooker ter a mão boa tem um bom box tem um bom chute pode acertar a mão nele e tal é, e o Gamrot tem um bom queixo que ele sempre dá uma sentida ele sempre toma um knockdown tomou um knockdown para uma galera que ele lutou ali mas ele recupera muito bem ele não é um finalizador, ele até finaliza, ele até nocauteia, ele tem nocaute, ele tem finalização, mas ele é um rei do gás, aquele cara que tem muito gás e que não Treino vai Treina com o Moicano, parar. né? Treina com o Moicano. Ele foi o, o Slama Kachev no campo inteiro pro Dustin Poirier. Então, é um cara que treina com uma galera de alto nível. Moicano, Dustin Poirier, tem uma galera da American Top Team que treina bastante com ele. Então, ele é um cara do nível altíssimo. Eu acho que a única arma... Lógico, do do que do, do vão, vai ser o boxe e, e, e o joelho que pode fazer um estrago ali. Mas fora isso, se não entrar nenhuma joelhada fatal ali, é Matheus Guimarães por decisão nessa luta aí. É, Durinho, vamos lá. Luta principal. Durinho. A gente tem Israel Adesanya e Dricos Dupleste valendo o cinturão dos médios. E dá pra gente ver os dois lados da moeda, né? A Adesanya tá há um ano parado e um ano, você pode falar, ah, um ano não é muita coisa, né? Um ano é até normal, mas o Adesanya desde 2010 ele não fica um ano parado, então é um lutador é, abençoado fisicamente, não tem lesão, não tem nada, então consegue lutar três, quatro vezes por ano. Ele tem 113 lutas profissionais, Uau. incluindo boxe, kickboxing e MMA durante 14 anos sem nenhuma lesão grave. Então é, é, é fora da curva, né, completamente. Mas ele ficou um ano parado. O que a gente sabe é que ele mudou a rotina dele, parou de ir para balada parou de dormir tarde, dormir mal, dormir pouco, é, contratou nutricionista, está comendo bem agora e botou shape, investiu em puxar ferro, malhar, fazer preparação física, coisa que ele nunca fez. Ele sempre foi aquele cara só do sparring, do, da luta e tal. Então tá chegando mais forte, um pouco mais pesado, mas já tem também agora é 35 para 36 anos, não é mais o garoto, né? E a juventude vai embora, algumas coisas mudam também. Esse Escala de Sânia, mais forte, é, talvez mais motivado para tentar reaver o que ele perdeu, porque, assim, é, eu, eu falei isso na minha resenha. Ele fez duas lutas com o Poitain em cinco meses, ou seja, ele enfrentou o grande pesadelo, o grande carrasco da vida dele duas vezes em cinco meses. Porra, imagina quanto ele treinou para essas lutas. E fora o peso emocional, era natural que depois disso ele desse uma pequena relaxada. Ainda mais contra o Sean Strickland, que na época era extremamente subestimado. Ninguém achava que o Strickland ia vencer o Adesanya. Ele era zebra na proporção de 6 para 1. Então é natural que ele deu uma relaxada ali e agora botou a cabeça no lugar. Você acha que o Adesanya é mais forte, com a cabeça no lugar, volta para limpar a categoria? Ou temos um Dricos Duplessis, que também é um baita kickboxer, é extremamente estranho. É, bate em ângulos diferentes nocauteou Robert Wita que tem um jab estranho também muito bom de luta agarrada bota para baixo bem bom de jiu jitsu é grande é forte para categoria tá faminto ainda não fez independência financeira qual desses dois lados da moeda você vê um é um pouco mais velho com um campeão mais jovem e faminto e com um jogo para complicar ele para confundir em pé e botar para baixo ou a Adesanya, que é o cara dessa categoria e agora focado e mais forte, não tem para ninguém? Ah, boa pergunta, porque eu fiz uma resenha sobre isso. O Dricos assim. já treinou aí também, né? Já treinou, cara. Fiz até uma resenha lá, lá no canal brasileiro lá e ficou aí, engraçado demais. Que o Dricos, ele é todo errado. Só que dá certo, ele é calculado o errado dele. Então ele é um cara que anda jogando golpe, ele faz um monte de coisa que não se faz. Mas ele é um cara completo, ele parece, ele, ele no meio do treino parece que ele morreu no gás. Ele, ele usa muita pujança física, ele é bem forte, ele tem um direto muito pesado, ele aguenta golpe, todo errado, às vezes ele se desespera com as defesa mas aí joga a mão, o mão dele é pesada, então ele é um cara difícil de, de, de ler, de treinar, porque eu lembro que eu fiz sparring com ele e cara... No meio do treino, o bicho dá umas respirar, parece que ele vai morrer. Esse cara acabou o gás, que ele dá. no meio do treino e eu vindo. Eu falei, ah, agora ele vai cansar. Cansa nada, o bicho tem gás pra caramba, tem coração bom, é todo esquisito, se derruba, toda uma posição boa, daqui a pouco o bichão levanta e é tudo errado e vem andando para cima e não para e põe uma pressão. É, ele é um cara complicado de lutar. É, quando eu fui analisar essa luta, eu. Os dois são, são casos difíceis, mas é mais fácil se você é o Dricos Duplex, você contratar um cara, vamos, vamos supor que às vezes não tem ninguém na tua academia que parece tanto com a mas é mais fácil você contratar alguém no mundo do kickboxing do MMA que faz esse jogo, que tem essa característica, negrão, magrão, alto, mas é muito mais difícil achar um, se você é o Adesanya, achar um cara que faz o jogo do Dricos ali pra você tá... que o Dricos é todo errado, tipo, é todo esquisito, então baseado nisso aí, aí tem vários fatos né que você citou, que o Adesanya tá maior, tá mais focado, tá mais forte, eu já acho que ele já tá pensando numa revanche com o Potam, ganhando desse cara, eu vi até uma entrevista dele hoje com aquele Oscar Willis lá, ele falando, ou oh, falaram que o Dricos, que o o Chanchukla vai ser o próximo, aí ele ah é. Tipo, o bicho estava quando ele falou ah é, eu falei, o bicho tava com um plano de ganhar e pediu o Portão e subir de peso. Eu acho que isso que ele quer na real tem essa parada ele do com o Poitain, que o Portão é até mais de boa nessa rivalidade. E você vê que o ADC não é, o ADC sempre escolhe o que ele vai perder ah fulano, ele vai perder, não fulano, ele vai perder. E o Portão já tem uma parada totalmente diferente. Então eu acho que ele tem essa parada de querer ganhar do Portão de Tirar o brilho do porta, então eu acho que ele quer ganhar e quer disputar o cinturão. Mas eu acho que o Drix do Plessio vai acabar com esse, vai jogar um um banho de água fria nesse plano do Adessanha do UFC, porque eu acho que ele é todo errado. Os caras já treinaram, eles, sa eles sabem alguma coisa. Ali. Então eu acho que o Drix vai trocar em pé com muita cautela, muito ligado, eventualmente vai encostar a mão no e Vai passar aquela defesa ali, vai chegar perto, vai fazer a loucura dele, a mão dele pesada e vai meio que fazer o Belal Mohamed ali o jogo, botar pressão. Como é que se acaba com um strike de envergadura, um strike que controla a distância? Quebra a distância, meu Fica na cara dele ali o famoso rende de cultura das antigas. O que o Belal Mohamed fez com com o Leon Edwards é basicamente o que Drukos do Plast tem que fazer. Se ele fizer isso, se ele jogar frente a frente ali aí não tem mais chute não tem mais golpe reto vamos fazer um pouquinho de wrestling o cara não defende tão bem o wrestling não então eu acho que o Durk do Plessis ganha essa luta aí não acho que vai ser fácil é uma luta que eu não tô tão confiante como eu estava na Dubelau, a final Perry naquele card lá eu estava muito mais confiante mas eu acho que sim, o Dricos dupla se ganha e, e se mantém campeão. É, vale lembrar que o, o, a, a segunda luta do Adesanya com o Itaker, o Itaker tentou fazer isso, né ficar na cara, ficar próximo, foi 3x2, né? o que conseguiu quedas também. A primeira luta do Adesanya com Marvin Vettori foi 2 a 1 Vettori botou ele para baixo também. Então se, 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 o, se o Dricos for um pouco melhor, Dricos nocauteou o Itaker em pé, né? Se ele for um pouco mais ameaça em pé e ele tiver um pouco mais de pressão para converter queda, Talvez a matemática fique a favor dele, 3 a 2 alguma coisa do tipo, e ele consiga furar esse bloqueio, né? É, essa é uma luta muito interessante, eu ainda não sei para que lado... Eu, eu acho, eu acho Achei, a Adesanya muito acima da média em relação à inteligência, à leitura de jogo, eu acho que ele tem alguma carta na manga aí, mas pode ser que o tempo dele tenha passado e o melhor já tenha ficado para trás também. Mas então, Drico Duplés será, seguirá campeão no médio na, na sua leitura? Sim, mas uma luta complicada, que na minha humilde opinião era para ter tido a revanche, né? porque a luta do Sean Strickland contra o Drix foi uma luta muito dura. Eu, ao meu ver, eu já colocaria uma revanche imediata ali, porque foi uma luta muito dura e aquela cabeçada que cortou o cara que, que influenciou mais nisso. Então eu, eu faria essa revanche, mas aí você tem o Sean Strickland, que é maluco, meu irmão. Tipo, fala um monte de doideira. Ele perdeu o Juntorão, o né? já ligou logo pro Adesanya mesmo. Porque agora ele vai ter a chance de novo. Mas, cara, eu não sei se o UFC quer muito esse cara como campeão, não. Muito problema, sabe? Muito, muito... Um cara muito sem filtro, assim, pra ser campeão. O, mas aí o UFC, agora, acho que nesse momento, ele tá com esse plano. Se o Dirkus Duplessis ganhar, eles vão fazer um evento na África do Sul. Que, pô, é o, tá, tá na hora de ir pra lá. Já passou da hora, né? E daí o Adesanya ganhando, vamos ver como é que vai ser, se vai rolar essa revanche com o Sean Strickland aí, mas é uma luta dura, eu penso que nem você, eu acho que o Adesanya é bem acima da média, muito inteligente, muita estratégia, mas eu tava lá na Austrália, eu fui de lutador do convidado lá e eu vi a surra que ele tomou do Sean Strickland, e ao meu ver, eu até peguei o do Place mas por isso que não tem quando... Parece que o cara perde superpoder, parece que os caras arrancam. Que nem aconteceu quando. O Conor tinha toda aquela aura, toda aquela parada. O Khabib arrancou, nunca mais é o mesmo. Ah, ganha uma luta, perde, mas não é mais o mesmo. É, Renan Barão contra T.J. de Loshaw. TJ de La, de La ganhou aquela vez, arrancou o veneno do cara. E eu acho que eu tenho a leve impressão que o Sean rancou arrancou o veneno do. Do Adesan ali, não sei porque eu tô com essa impressão aí que Dricos vai conseguir dar uma amassada nele. Durinho, muito obrigado aí pela, pela, pelo seu tempo, pela sua força. O que que, como é que tá a programação do seu canal? Você tem luta é, daqui a menos de um mês, né? Dia 7 de setembro contra o Sean Brady. Como é que tá aí o seu cronograma de treinos? E o, o que, que a gente pode acompanhar para a sua luta no canal? Tem o podcast com o Moicano. O link vai estar tá aqui, mas o é, que, que a gente pode ver mais lá? Ah, vai ter resumão desse UFC aí, eu tento fazer logo o resumão logo quando acaba ali. Nem dá pra colocar tanta coisa na edição, porque tem que entrar não, no ou vai entrar na, no sábado à noite mesmo, no domingo de manhã, e daí vai entrar muita coisa de treino, sabe? aqueles vídeo de, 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 do meu dia a dia, de treino, até, de, até a luta. Aí depois da luta eu, eu ativo o canal de novo. Mas aí quando eu fiz o um, vídeo do Mokaev, que deu um insight lá do Mokaev, e teve mais alguém naquele vídeo lá. Que eu não lembro, e eu fiz o vídeo agora do, do Drix, do Plessis e do Alessandro falando por que que o UFCB essa luta. na galera tá me chamando de Léo Dias, do MMA, de Sônia Abraão. <laughs> Bem-vindo ao Inferno, é. De, o é, cara que aí. fofoqueiro dos bastidores, a galera tá lá, mas, mas eu gostei Já disso costuma, aí. meu amigo. Aí daí eu vou. Eu vou ter que dar essa pausa aí para meu irmão focar em rebentar o Sean Bird aí, que meu irmão. Vou ganhar essa luta aí. E depois a gente volta de novo com a resenha, com o canal. É, é maneiro. Dá mó trampo, ainda mais que eu tenho dois canais, né? Eu tenho que fazer conteúdo em português, conteúdo em inglês, tem podcast. Mas depois de, depois de, de eu bater no sombreiro, eu tô de volta com o canal aí. E, e, e tem, tem vários planos, já que eu tô tendo que, que se voar aqui. Ah, isso aí vai dar. Mas depois da luta, depois da luta. Vai, vai com calma que dá tempo. Valeu, Durinho. <laughs> Grande abraço, cara. Bom evento aí pra todo mundo.